desperate and broken. The sound of a fight. Father has spoken. Dentro do rol de pessoas que podem jogar futebol em cadeira de rodas, é saber que eu também pude contribuir, nós pudemos contribuir um pouco com informar as pessoas que têm esse tipo de distrofia que eles também podem jogar futebol. Foi assim, emocionante ter participado e ouvido tantas coisas maravilhosas que estão, né, para acontecer aí em relação à distrofia muscular do Duchenne e as doenças raras. Fora essa união, sentir essa união, acho que é super importante para as famílias e para a gente também, que está trabalhando com essas crianças no dia a dia. Achei muito interessante, né, algo que traz muitas coisas positivas, e mais uma vez queria agradecer a oportunidade de estar trazendo aqui um dos projetos, né, apresentados. Não só pela troca de conhecimento entre profissionais, mas como pela oportunidade de estar divulgando novas técnicas, novos procedimentos, enfim. A gente comece a investir em questões de políticas públicas para conseguir requisitos e subsídios necessários para esses pacientes. Aprender sempre é bom. Nós crescemos demais com os profissionais profundamente conhecedores da matéria, e também compartilhar com outras pessoas que estão aqui na mesma luta é algo que inspira a nossa vida. A ONG mais forte que a deficiência tem um papel significativo para que nós possamos desenvolver legislação que gradualmente irão favorecer programas de capacitação e maior envolvimento da comunidade científica e da população diante de como estar, como conviver com o indivíduo. Nada disso seria possível sem a adesão, sem a participação, a colaboração dessas crianças. Que não nos vê pessoas com deficiência que sejam coitadinhos, né? Mas pessoas dignas de direito. E a ONG veio para isso, para garantir os nossos direitos, para mostrarmos que somos capazes, que, como diz, né, o nome, somos mesmo mais fortes que as nossas limitações, somos mais fortes que a nossa deficiência. Nós estamos numa fase de captação de recursos, temos projetos, né? Mas para que isso se torne realidade, nós precisamos da tua ajuda também. Com certeza, essa corrente aí do bem, nós vamos poder ajudar muita gente. Então, venha com a gente fazer parte dessa ONG aí, da forma que você puder. Estamos começando, então toda ajuda é bem-vinda. Vem fazer parte com a gente.
Sua ajuda é muito importante para a ONG. Basta nos ajudar com qualquer valor. Caixa Econômica Federal, na agência 341, conta 2571, dígito 1. A operação é 003. Bye.